Olá, meus caros, aqui é o Corvo. Quando It Follows, um pequeno filme independente de 2014, exibido originalmente em Cannes e em 2015 distribuído para o grande público, começou a atrair muita atenção e sucesso, gerando inclusive demanda de exibição em número muito maior de salas de cinema previamente estipuladas, os cinéfilos do horror mais exigentes e snobs tiveram um pouco de dificuldade para entender qual o motivo de tanta aclamação. Mas quando se deixa a passionalidade e preferências de lado e se observa o que, cinematograficamente, ou seja, do ponto de vista técnico, está sendo feito, creio que o mistério, se é que ele realmente existiu, logo se esclarece. O ainda inexperiente diretor David Robert Mitchell é um grande fã de diretores clássicos do horror como George Romero e principalmente John Carpenter. Isso sem falar que Stephen King e sua obra It, que não aparece por acidente no título original deste filme, também foi uma grande referência. Mitchell foi esperto, pois homenageia todos os seus heróis sem necessariamente dizer isso ao público. Por sua vez, o público conhecedor dos clássicos não terá dificuldade em reconhecer todas as referências, porque o diretor utiliza apenas aquelas que deram certo e, claro, cabiam no orçamento módico deste filme independente. Mesmo que o espectador não tenha profundo conhecimento dos filmes de Romero e Carpenter, e apenas tenha assistido a algum de seus clássicos uma vez, a cinematografia desses diretores era tão original que, de certo modo, fica registrada em nossa memória. E este é um ponto muito importante de grifar. Carpenter e Romero eram muito originais, coisa que Mitchell e It Follows não são nem um pouco. Não há nada realmente novo neste filme, mas um resgate sutil ou explícito de elementos clássicos que tornaram os filmes antigos históricos é feito de maneira assertiva, metódica e sem grandes excessos. Mitchell sabe o que está fazendo, como filmar a moda antiga, e ainda contou com a cinematografia de Mike Giolakis, que prova compreender muitíssimo bem o que o diretor deseja. Mesmo que muitas pessoas não tenham gostado de It Follows, ou considerem a obra indigna de lembrança, acho injusto não dar crédito onde este é cabível. É um filme simples, nada memorável, mas muito competente naquilo que se propõe no resgate de todos os elementos vintage, os quais Mitchell era tão fã. Pessoalmente, sou apreciador dos filmes de John Carpenter, mas não foram muitas vezes que eu vi diretores e cinematógrafos conseguindo reproduzir o estilo do mestre carpinteiro ou meramente se aproximar do tom das cores e iluminação de seu braço direito, o formidável Dean Candy. Mitchell entende o conceito de cinema do horror setentista e oitentista. Os filmes que inspiram It Follows provavelmente foram vistos por ele dezenas de vezes. O completo fascínio do diretor, para mim, é bastante evidente. Se por um lado isto o impede de ser minimamente original, o que também acho importante para um artista, por outro, o filme dele atinge o público no ponto mais sensível da nostalgia. Porém, creio que o grande mérito foi, no caso, ser vintage e nostálgico, mas sem perder o contato com o contexto histórico da juventude millennial. It Follows consegue isso. É um filme muito moderninho e com um espírito de época dos anos 2010. Mas, ao mesmo tempo, este se veste, do ponto de vista estético, de imagem e som, com a roupagem das décadas citadas do horror. Sendo assim, It Follows fala a linguagem da juventude millennial, mas se veste como a juventude setentista e oitentista, o que lhe dá certa vantagem no que diz respeito à receptividade. Se por um lado os puristas vão odiar o filme com todas as suas forças, por outro, It Follows é capaz de pensar adeptos contemporâneos e antigos veteranos, fisgá-los pela nostalgia. Penso eu que de fato foi isso que acabou acontecendo, o que as bilheterias deixam muito claro. It Follows custou um pouco mais de US$ 1 milhão e em 2 anos arrecadou um pouco mais de US$ 23 milhões. Sucesso de crítica e comercial, o que nos dá um bom exemplo de que no horror, às vezes, uma proposta simples e trivial pode ser suficiente caso a execução seja bem feita e metódica com aquilo que se propõe.
Lembro de alguns comentários pejorativos na época de divulgação do filme no que diz respeito à temática. Alguns disseram: uma entidade sobrenatural que te mata se você transar? Que coisa ridícula e moralista. Era um parecer muito comum. Mas daí eu preciso lembrar que, inclusive, esta premissa não era nova. Vocês não se esqueceram dos slashers, não é verdade? Michael Myers, Jason Voorhees e Freddy Krueger cansaram de matar os adolescentes que transavam, ao mesmo tempo em que as garotas finais, as sobreviventes, eram aquelas mais certinhas, que se encaixavam dentro da moral e bons costumes de época. Moralismo puro. Sendo assim, se um fã de horror considerar a premissa de It Follows estúpida e moralista, naturalmente deve achar o mesmo dos slashers, certo? Criticar este filme e ao mesmo tempo endeusar os assassinos em série dos anos 80 seria uma baita contradição. Afinal, o que muda é apenas o fato da entidade de It Follows ser ainda mais sobrenatural que alguns vilões antigos. Mais indeterminada, turva. Mesmo considerando os slashers oitentistas moralistas e misóginos, não posso negar que os melhores exemplares do subgênero sejam divertidos. Não são formas elevadas de cinema, mas cumprem bem a função de entreter. Podemos olhar para eles criticamente, sabendo o que realmente representam e ao mesmo tempo nos divertir. Portanto, por que eu teria algum preconceito com It Follows? O que justificaria alguma resistência da minha parte? Nada. É o tipo de filme que não se espera uma masterpiece, mas onde podemos observar se há no seu arcabouço algum elemento passível de reflexão. No caso de It Follows, este elemento existe. Atualmente, com todas as pesquisas, avanços médicos e farmacológicos, nós temos políticas sociais, promoção da saúde e tratamentos avançados para conter as doenças sexualmente transmissíveis. Mas lembro ao ouvinte que nem sempre foi assim. Eu e muitos daqueles que me escutam não vivemos numa era onde os jovens, ansiosos por ter relações sexuais, ao mesmo tempo tinham que lidar com um verdadeiro nêmesis que transitava por aí e pouco se sabia sobre ele. Estou falando do vírus HIV e da AIDS, é claro. Mas curva AIDS continua sendo uma grande ameaça, blá blá blá. Eu sei. Porém, não dá para comparar de modo algum o contexto em que vivemos com aquele onde o vírus explodiu e o impacto que causou no imaginário popular. Eu não existia naquela época, mas basta algumas consultas a matérias de jornais e revistas, sentir o termômetro da opinião pública para perceber o quanto a AIDS era algo aterrorizante para as pessoas, o completo estado de pavor que causava, sem falar do preconceito e inúmeras teorias da conspiração bizarras. Longe de mim querer dizer que a sociedade atual é amplamente educada e esclarecida sobre as DSTs, não é mesmo? Porém, é impossível comparar com o estado de terror, alienação e sensação de desamparo que o mundo sentiu quando a AIDS se tornou uma grande ameaça no passado. Pensando por esta perspectiva, um filme como It Follows, em termos de premissa, não parece tão ridículo assim, certo? Quando se há contexto, creio que isso facilita o processo de sermos menos severos. Imaginem hoje, se uma nova DST aparecesse, muito contagiosa e letal, como nós nos sentiríamos? Trazendo a discussão para a ótica de Mitchell, o diretor afirma que originalmente se inspirou em um pesadelo recorrente que costumava ter quando criança, no qual era perseguido por um predador que caminhava sempre lentamente em sua direção. O aspecto sexual foi inserido apenas tardiamente por ele, já na vida adulta, onde esta pauta passou a ser mais relevante. Em virtude de sempre caminhar lentamente, mas nunca parar, a entidade de It Follows não é intimidadora, embora sua capacidade de se metamorfosear represente um perigo adicional. Dito isso, a ideia de que sempre está caminhando e em algum momento vai chegar onde a vítima está, cria um clima tenso, opressivo, onde a protagonista não consegue descansar, não pensar nisso,
ou ficar em paz. Em outras palavras, é um filme para não te assustar, mas causar um pouco de ansiedade, como em cenas onde a personagem Jay, interpretada por Micah Monroe, está de costas e vemos uma pessoa se aproximando lentamente, sem que ela veja. Para quem não sabe, este é um princípio hitchcockiano. Foi Alfred Hitchcock que introduziu no horror este gap entre o momento que reconhecemos, vemos o perigo ou criatura opressora, nós enxergamos isso, e o momento onde de fato causará algum mal à vítima, ainda não ciente do perigo que se aproxima, gerando assim na plateia um estado de aflição. Mitchell, é claro, não consegue ser bom como Hitchcock fazendo isso, mas não deixa de ser positivo o que ele faz com as lentes da câmera, por exemplo. Algumas vezes elas se movem do chão para o telhado das casas, onde a entidade está. Em outros momentos, a câmera gira 360 graus, nos colocando na pele de Jay, que tem todos os arredores para se preocupar e apenas dois olhos para fazer o serviço. Mitchell trabalhou principalmente com lentes angulares grandes, para nos dar uma sensação mais expansiva e intimidadora. Do ponto de vista técnico, isso me agradou bastante, pois fornece ao público elementos materiais para realmente se colocar um pouquinho no lugar de Jay. Outro ponto interessante do roteiro é o fato de manter It Follows sem um marco temporal específico. Mitchell concebeu a primeira versão dessa entidade em seus pesadelos, e sendo assim, ele decide inteligentemente criar uma ambientação onírica para o filme, usando técnicas de filmagem, figurino, objetos de épocas diferentes e iluminação para confundir nossos sentidos. Objetos modernos estão presentes, mas ao mesmo tempo os personagens se vestem com roupas de décadas passadas. Há automóveis antigos, de marco temporal dos anos 60 aos anos 80, televisores CRT clássicos, de tubo, que transmitem filmes preto e branco, tudo isso junto com aparelhos celulares e veículos modernos. Não há como definir um marco temporal por meio da estética do filme, pois a mesma transita em mais de uma era, o que vai de encontro ao que eu disse previamente sobre Mitchell se inspirar em John Carpenter, George Romero e Stephen King, e ao mesmo tempo inserir estes elementos do passado no momento presente, em todos os aspectos, desde o estilo de filmagem até as decisões criativas. Halloween é a referência mais óbvia, pois até o ambiente de subúrbio onde Jay e os demais personagens vivem nos lembra bastante a pacata Haddonfield, palco onde Michael Myers seguiu e oprimiu suas vítimas. O nome Jay é uma abreviação de Jamie, referência à atriz Jamie Lee Curtis, que interpretou Laurie Strode. A irmã de Jay se chama Kelly, mesmo nome da irmã real de Curtis. Como se não bastasse, avalio que o filme Christine, do ponto de vista dos automóveis, da paleta de cores e tomadas realizadas, também é outra influência de John Carpenter aqui. George Romero inspira a entidade, no tipo de comportamento da mesma, na linguagem corporal letárgica, quase zumbilesca. O filme japonês Ringo, conhecido no Brasil como Chamado, também é uma inspiração evidente no que diz respeito ao modus operandi da condição, maldição, doença, o que quiserem chamar. Por um lado, não é possível conter a entidade, do mesmo modo que Sadako, ou Samara no Ocidente, não podia ser evitada. Por outro, a única forma de ficar seguro é passando a condição para a frente, que em It Follows é transando, enquanto em Ringo seria mostrando a gravação do VHS para outra pessoa assistir. A única diferença no caso é que a entidade, quando faz uma vítima, volta automaticamente para a pessoa anterior, ou seja, aquela que a transmitiu, criando assim uma incerteza eterna, uma situação onde os envolvidos jamais poderão estar 100% seguros. Por fim, Stephen King naturalmente é a fonte de inspiração no que diz respeito à capacidade da entidade de trocar de forma rapidamente, uma habilidade notória do palhaço Pennywise,
Além disso, é importante perceber que o opressor, assim como Pennywise, tem como alvo em It Follows uma adolescente ou jovem adulta, que é amparada pelo seu círculo de pessoas próximas, irmãs e amigos, todos jovens. Só os infectados podem realmente ver a entidade, mas o filme não deixa de punir os demais envolvidos graças às decisões estúpidas que pessoas desta faixa etária costumam tomar. As muitas burrices dos personagens foi um ponto criticado em It Follows, mas é importante lembrar que tal decisão foi consciente e não uma simples deficiência do texto. Mitchell deu entrevistas contando que seu verdadeiro desejo era de que os jovens tomassem decisões questionáveis e estivessem em total situação de desamparo, sem a ajuda direta de figuras adultas. Motivo esse para a mãe de Jay e Kelly nunca ter de fato tomado partido dentro da trama e também nunca ser mostrada claramente. O diretor queria inexperiência, imaturidade, aquela típica arrogância adolescente de se achar profundo conhecedor de um assunto, ou capaz de solucioná-lo sem grandes problemas, e no fim, dar com os burros na água. Era este o plano, que nós, durante a experiência, acompanhássemos uma série de fracassos. Objetivo este que foi alcançado, embora cause irritação nos apreciadores menos pacientes com as burrices da juventude. Isso é tudo. No mais, apenas reforço a importância de se protegerem, usarem métodos contraceptivos de modo a cuidar de si e também do outro, meus caros. Jovem, adulto ou mais experiente, se precaver é sempre necessário, pois as doenças sexualmente transmissíveis continuam por aí e elas não precisam ser como a entidade deste filme para causar estrago. Lembro que a sífilis, em estágio mais avançado, é capaz de gerar alucinações e delírios, algo que podemos utilizar a experiência sobrenatural de Jay como uma metáfora. Portanto, fiquem atentos e sejam sempre responsáveis com suas vidas e com a vida dos outros. Um abraço e saudações, Corvides!